Olá, tá tudo bem com você? Eu quero falar para você do notebook da Dell, modelo Inspiron 15 3000, o que vem com Core i3. Galera, ele também tem um Windows 10 Home e ele tem uma placa de vídeo integrada à Intel HD Graphics 620. Ele também tem uma memória RAM de 4 GB, que é excelente para você trabalhar em multitarefa, né, abrindo muita aba do seu navegador. E você tem um HD de 1 TB SATA de 5.400 RPM. Eu gosto muito desse notebook porque ele também tem um preço bem acessível e super compatível com a tecnologia que ele tem embarcada. Eu fiz também uma pesquisa de preço para tentar encontrar o preço mais baratinho do Brasil aí para esse modelo e estou deixando aqui no primeiro link da descrição para você poder acessar, conferir a ficha técnica, conferir todos os detalhes, todas as informações, é um link de referência. E se você adquirir o seu, lembra depois de voltar aqui no canal e compartilhar com a gente tudo o que você está achando sobre esse modelo, como você está conseguindo extrair o máximo de performance nele. Isso vai ser muito legal e você também vai estar ajudando diversas outras pessoas que estão chegando aqui no canal e também querendo saber um pouquinho mais sobre esse notebook que faz tanto sucesso. Eu acho que ele é perfeito para quem quer utilizar no mundo corporativo, porque ele é muito bonito, é fácil de você transportar para cima e para baixo, você pode conseguir utilizar ele com muita facilidade. Além dele ter um i3 que dá bastante performance e também de ter uma placa de vídeo. Então, se você quer fazer edição de fotos, de vídeo, você vai conseguir, porque é um notebook feito realmente para quem quer um pouco mais de potência e principalmente muita qualidade. Um ponto muito legal é que esse notebook é da Dell. A Dell é uma marca extremamente conhecida, principalmente nos Estados Unidos, tanto que em vários filmes, se você reparar, muitos dos personagens estarão utilizando os notebooks da Dell, porque é uma marca muito confiável, uma marca muito parruda, né? Isso que eu acho muito bacana. Então, pessoal, é isso. Se você tiver dúvidas sobre algum detalhe desse modelo, acessa aí o primeiro link da descrição, confere a ficha técnica. Se sua dúvida permanecer, você deixa aqui nos comentários que eu respondo você. Isso é super tranquilo, tá bom? Mas eu acho que você pode se apaixonar por essa máquina, uma máquina muito boa, uma marca de altíssimo nível, de muita boa qualidade. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, aproveita para se inscrever aqui no canal, ativa também o sininho para você poder receber notificação sempre que sair vídeo novo. E compartilha também esse vídeo aqui nas suas redes sociais. Manda para um amigo, manda para uma amiga, compartilha no grupo do WhatsApp aí da sua família, do seu trabalho. Quem sabe você não ganha de presente um notebook desse de alguém que gosta muito de você. Muito obrigado e até o próximo vídeo aqui do canal. Tchau, tchau!